tá falando dessa lateral esquerda, ala esquerda, esse setor esquerdo do Cruzeiro aí. Pessoal, tô interrompendo esse vídeo para te lembrar de se inscrever no canal de O Tempo Esportes. É só clicar no card que tá aqui na tela, beleza? O Marlon, pelo menos, o que tava bem encaminhado até uma renovação, as coisas estão emperrando, vai virar uma novela como foi Bruno Rodrigues ano passado. O que você acha, o que você tem de informação disso, Samuca? Pois é, a informação de hoje vai virar não, né? Já virou uma novela. O Marlon, ele deu aquela entrevista lá depois do jogo contra a Uberlândia e dizendo até que teve uma conversa que ele tratou como positiva com o Pedro Martins, diretor executivo de futebol, na última sexta-feira. E aí nessa conversa, o Marlon, ele deixou claro qual é a pedida de uma valorização salarial, já comentamos isso aqui também, o Marlon hoje recebe um salário aí... No elenco é salário, eu diria, mediano, neste elenco do Cruzeiro. Não toco em valores, mas claro que para ele renovar, precisa-se de uma valorização salarial, o que é normal também em toda renovação, pagamento de luvas e etc. E a proposta que foi feita hoje ao staff do Marlon, a informação que eu tenho é que ela quase que não mudou em relação a outra proposta. A proposta que foi feita antes da conversa, que tinha sido avaliada como positiva. O Cruzeiro, obviamente, não comenta negociação em andamento e vamos aguardar. Mas pelos valores que estão na mesa hoje, por parte do Cruzeiro, eu acho que dificilmente o Marlon vai renovar o contrato. Tem que mudar essa história para que ele permaneça. Ou então, ele sair esse ano do Cruzeiro? Eu acho que não sai. Mas o fato é... ele não sai e deixa o Cruzeiro livre em janeiro, ou ele não sai e no meio do ano vai ter que aceitar um valor modesto em relação ao que o Cruzeiro já recebeu de consulta pelo Marlon estar valorizado? Essa história está caminhando para um lado que eu tô achando de saída ao final do vínculo. Hoje é o sentimento que eu tenho. Se não mudar bem essa conversa, não sei se o Marlon vai ficar no Cruzeiro para as próximas temporadas não, viu, Rafa?